Os 3 jogos de invencibilidade não tiraram o Atlético da zona de rebaixamento, mas melhoraram a situação do clube dentro do Campeonato Brasileiro e alimentam a esperança de uma recuperação para a permanência na Série A. Futebol é momento, futebol é confiança, e eu acredito e estou vendo isso, sentindo isso, que essa confiança voltou. E voltou num momento muito bom. Até porque, nas próximas rodadas, o rubro-negro terá 2 confrontos diretos. Domingo contra o Juventude em Caxias do Sul e no dia 23 contra o Ceará no estádio Antônio Ascioli. Oportunidade para ganhar fôlego e subir na tabela, já que restam apenas 7 partidas para o término da competição. Ao mesmo tempo que a gente pensa, são 7 jogos, mas o foco hoje é no Juventude. O nosso foco, desde lá do Corinthians ou do Havaí, nós nos fechamos e falamos, o importante é o próximo jogo, um passo de cada vez. É isso que vai acontecer. Não adianta, né, se não tem um bom resultado contra o Juventude, depois contra o Ceará vai ser outra situação. A gente não sabe como vai estar. E assim depois e depois. Então, o nosso foco é no próximo jogo. E vai ser assim até o final, um passo de cada vez. Está dando certo, a gente espera que essa crescente continue e que a gente possa bons resultados até o final. Já que Renan quer pensar jogo a jogo, vamos falar do Juventude. Próximo adversário do Dragão, o time gaúcho é o Lanterna do Brasileiro e não vence há 12 rodadas. Mesmo assim, o goleiro atleticano prega respeito e não vê o rubro-negro com a obrigação de conquistar a vitória no Alfredo Jaconi. Não, não é assim não. Não é assim mesmo, porque o campeonato, como eu disse antes, é um campeonato muito difícil. Porque se fosse assim, o Palmeiras tinha que vir aqui e tinha que golear, vamos dizer assim, o Atlético, né? E não é assim que funciona. Essa aqui é a verdade. Eles viram a dificuldade que é jogar aqui em Goiânia contra o Atlético. Então, nós temos que encarar dessa forma. Nós vamos lá, sabemos que vai ser um jogo super difícil, fora de casa, com todas as dificuldades que tem. E nós temos que ir sabendo que é possível vencer. Isso nós temos essa consciência, mas também que vai ser muito difícil. Se não lutar, se não se entregar, se não realmente fizer um jogo com muita intensidade, com muita entrega, não vai conseguir um bom resultado. Então, nosso pensamento é esse. Nosso pensamento é esse. Respeitando a equipe do Juventude, mas também sabendo que é possível vencer e vamos lutar para isso.